Não, pô, não, buvé. Não, pô, é o casal. E aí, Fábio? Tá ligeiro, viu? Na luzinha pé vermelho, galera. Pra vocês do canal, vocês viram aí? Tô andando aqui nos cajueiros aqui. E voou uma, mas eu não tinha ligado o celular. Já peguei uma pra vocês verem aí. Pega ali, Fábio, por favor. O balde ali com as coisas. Traz a alavanca também. Pega a alavanca. É, que é pra puxar o arame lá. Tá vendo a alavanca em pé aí? Olha aí. Daí. Pesado. Pesado. Deixa eu conferir se as coisas estão tudo aqui. Martelo. Colher. Molinete com a linha. Alisar o morão, puxar, botar nas estacas, já o cativo velho e a talha aqui, ó. Aí, galera, um engate aqui, ó, pra puxar arame que eu fiz. Bem, fabriquei de mola de caminhão, ó. Aí se deu um trabalho grande, viu, galera? E tem aqui uma talha de caminhão, uma catraca. E eu fiz um grande prego, isso aí. Galera, isso aqui é caríssimo, viu? Custa uns R$500, mas eu fui e fiz essa peça, ó. Olha aí, galera, engate, ó. Tá enferrujado porque pegou chuva no inverno, tá aí. Isso acaba nunca. Vou levar com o charame em outro local. Martelo é novo, não usei ainda não. Pé de bode, esse é um pé de bode e uma alavanca de pra cavar no buraco. Continuando aqui o vídeo, galera. Galera, tô aqui porque eu vim dar uma olhada nessas caixinhas aqui, porque tá custando R$4,30 o quilo no momento. E quando tem preço assim, tá igual ouro, viu? Aí tem a corrida do ouro. A gente só vê carinha da cidade que não gosta de trabalhar vindo nas quintas de cajueiro dos outros pegando castanha, galera. E a gente tem que vir dar uma olhada porque é embaçado, viu? Os caras não querem trabalhar e ficam pegando as coisas da gente, pô. A gente vem dá uma olhadinha pra ver como é que é. Olha aí, galera, ó, tá começando agora, ó, fazer uma castanha.
Aí, galera, aqui é um cercado que eu tô fazendo. E fiz ano passado. Aí tem 1,20 m de buraco dentro no concreto. Olha, todo feito no concreto, que é para não ter perigo de arrancar. Tá assim no mato porque eu quero, galera. Mas agora, no final do ano, eu vou fazer a limpeza e queimar todos esses bagulho aí, ó. Se todo pé de cajueiro tivesse dessas quintas aqui, tivesse igual esse daqui, prezava nem eu consertar mais moto, não, viu? A 4,30 kg, basta ficar só amarrei debaixo do cajueiro. Olha aí, ele vai dar muito ainda, ó. Até castanha para virar cajueiro, ó. Tem esse bichinho que tá querendo dar. Aí, galera, ó. Serviço de bicho maluco, ó. Morando onde sabia, enfiado tudo no concreto, ó. Ó, daqui pra ali, esses três buracos, cada buraco desse eu gasto. Cada canto desse foi um saco de cimento que eu gastei aqui com brita. Aí vai ficar aqui, ó. Vai passar nessa reta aí, o arame, ó, pra lá. Aqui é 1 hectare. Essa quinta aqui é 1 hectare. 1 hectare, galera. Isso aí. Galera, vou chegar. Vou despedir desse vídeo aqui. Galera, quem gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal Gado do Sertão e compartilhe os vídeos. Viu, galera? E um abraço a todos. Vocês viram aí, galera, no começo do vídeo que eu filmei o Anambu? Eu nem ia fazer o vídeo não, mas aí eu vi um casal de Anambu, aí eu filmei a Anambu pra vocês verem como é que é. Aí eu continuei o vídeo. Um abraço, galera. Valeu, obrigado.